Então, essa a primeira parte, né, vamos tratar de ciclos de compressão de vapor de simples estágio, né, que é uma parte então de ciclos de refrigeração. Então, como referências, né, e tópicos de leitura, tem aquela referência, né, do Fenton, que vocês têm acesso via acesso institucional, né? Então, essa parte aqui é vista no capítulo 3, das páginas 45 a 50, e também, né, por ser ciclo de refrigeração por compressão de vapor, tem no Senjo nas seções 11 e 1 e de 11 e 3 a 7, né? Pulando a 2 aqui, que seria a de Carnot, né? Nesse nível aqui a gente já não vai mais, né, perder tempo com isso, já foi visto lá atrás. Tá, então, de uma forma geral, né, essa figura já foi mostrada, né, em outra apresentação para vocês. Então, em geral, o sistema de refrigeração, ele transfere calor, né, desde um espaço refrigerado, um corpo com menor temperatura, para um corpo de maior temperatura, né, requerendo trabalho para que isso aconteça, né, para que não seja uma violação ali da segunda lei da termodinâmica, né, mais claramente vista no enunciado de Clausius. Tá? Então aqui já estão identificadas, né, as interações. Tá? Aí, se o interesse, né, se a razão de ser, né, de empregar um sistema desse, for no calor que entra, né, ou seja, no calor que entra o sistema de refrigeração, nós temos um refrigerador. Agora, se o interesse, né, a razão de ser de empregar o sistema de refrigeração estiver no calor que sai, nós temos uma bomba de calor. Então, de novo aquela parte, né? Essencialmente não mudam os componentes aqui, o fluido refrigerante, os processos não mudam. O que muda é exatamente o nosso interesse, né? Se eu quero manter um espaço refrigerado numa temperatura abaixo do ambiente, ou se no caso da bomba de calor seria mudar também, né? Aqui fora ser um ambiente frio e aqui dentro ambiente interno, né? Ambiente de uma residência, etc., né? Um prédio, enfim. Tá? Então, é somente isso que a gente vai falar de bombas de calor, né? E a partir daqui fica exclusivo, né, o foco para a refrigeração. Né? Tá, então, como ciclo mais simples, né, de refrigeração por compressão de vapor, né, nós temos aqui, né, uma admissão de vapor em um compressor. Né? Esse vapor, ele pode estar saturado ou ele pode estar ligeiramente superaquecido. Né? Aqui no compressor, né, tem uma quantidade de trabalho que entra, né, por quilograma que escoa pelo compressor. Né, o gás normalmente sai, né, o vapor sai numa temperatura, né, razoavelmente bem alta, né, acima da temperatura ambiente. Né, normalmente o condensador, ele vai jogar calor para o ambiente, então a temperatura de saída do compressor é alta. Então a gente também pode contemplar perdas de transferência de calor no próprio compressor. Né. E o compressor, ele pode ser dotado também de uma eficiência isentrópica. Aí, né. Então, você vê, eu adicionei alguns ingredientes aqui além daquilo que é visto, né, de forma quase que exclusivamente ideal lá em termodinâmica. Né. Esse vapor comprimido, né, então aqui você pode passar uma linha no meio, né, desse ciclo, e a parte de cima é a parte de alta pressão e alta temperatura, e a parte de baixo é a parte de baixa pressão e baixa temperatura. Né. Então, esse vapor superaquecido, né, que sai aqui no estado 2, ele é primeiramente resfriado e posteriormente condensado em um condensador, né, através da extração de calor, né, por meio externo. Né. Essa aqui é a região de alta temperatura, né, que o ciclo de refrigeração cria. E aí, após o condensador, né, você tem aqui fluido condensado, que pode ser líquido saturado, né, ou ligeiramente subresfriado aqui no estado 3, passando aí pelo dispositivo de estrangulamento. Né. Então, normalmente uma pequena válvula de expansão, ou um tampão poroso, né, ou um trecho de tubulação capilar, né, tudo que causa uma perda de carga, né, desse escoamento, né, localizadamente. Tá. Normalmente, por esse componente ser pequeno, né, e barato, né, ele é considerado, para fins de balanço de energia, como sendo adiabático. Né. Então, nenhum trabalho realizado aqui, né, com o sistema adiabático, então, normalmente, o processo que acontece aqui é de entalpia constante. Né. Ou seja, ele tem irreversibilidade, mas o processo normalmente é de entalpia constante. Sim? Desculpa te interromper. Em 3, ele não tem que ser Q igual a 1, obrigatoriamente? Que aí você fala da qualidade, né, do título? Quality, isso, o título. Não, 3 tá mais para líquido. Né? Tá. Desculpa, eu falei Q igual a 0, professor, desculpa. Ah, sim. Então, o que significa título igual a zero? Significa ou líquido saturado ou subresfriado, né, líquido comprimido. Ah, tá, mas é o mesmo valor de título, então. Exato, né? Porque quando você tem uma fase só, né, o líquido mesmo comprimido, ele tem o título dele é zero também, né? Porque é Sim. massa de vapor, zero, dividido por massa total. Então vai dar zero. Ah, tá certo. Né? Mas isso aí é importante, porque são esses detalhes que a gente define estado depois, né, professor? Com certeza. Obrigado. É, para a resolução, sem dúvida, né? E não tem problema interromper a explicação, não. Tá? Durante a aula é síncrona, justamente para permitir esse tipo de interação, né? Fazer pergunta na hora que a dúvida surge, né?
Agora, por exemplo, se você tem uma quantidade insuficiente de calor sendo retirado do condensador, você pode até chegar com esse momento aqui com um título maior que zero, né? 0,1, por exemplo, né? Com algumas bolhas de vapor, alguma coisa assim, né? Então, isso é possível, né? Claro que com esses quatro componentes, né, nessa simplicidade que está mostrado aqui, né, muitas opções são. Não estou mostrando outros componentes, por exemplo, um acumulador de você pesca fluido só por baixo, né? Aqui não tem nada disso, só que ele é o simples mesmo, é o básico do básico. Tá, então, o dispositivo de expansão faz aquele processo, a entalpia constante, né? Especialmente se ele for adiabático, né? Podem ter casos, né, em que você tem, por exemplo, um tubo capilar. Que muitos refrigeradores usam, né, tubo capilar, e aquele tubo capilar fica lá naquela parte de trás ali, né, vou imaginar um refrigerador doméstico e tal, né. Aí nesse caso você poderia ter até um processo, um calor entrando aqui, né, já que a temperatura cai, né, você poderia até ter um calor entrando aqui e uma modificação daí, você não tem exatamente isentálpico, né, o processo aqui. Bom, o que acontece? Quando você tem líquido saturado ou ligeiramente subresfriado e passa para um dispositivo de expansão, né, com dissipação, né, quer dizer, com a irreversibilidade aqui da perda de carga na válvula, fatalmente isso aí entra dentro do domo, né? O estado 4 ele é de líquido e vapor saturado, uma mistura mesmo, né? Que isso dá para ver facilmente ali pelos diagramas, né? Então essa mistura, né, ela vai passar pelo evaporador, né, que é justamente o espaço, né, que vai roubar calor, né, vai extrair, retirar calor do espaço que se deseja resfriar, né? Então esse calor aqui, né, que é transferido, ele vai evaporar o fluido, né, refrigerante lá dentro, tal que você tenha vapor aqui. Tem também aquela outra coisa, se a quantidade de calor retirada aqui for insuficiente, né, por exemplo, se você não tiver um sistema de controle bom, que, por exemplo, desligue o sistema quando o refrigerador já está frio, né, pega um exemplo assim que você enche o freezer ou de faça gelo lá, faça, né, você coloca um monte de coisa, eventualmente tudo aquilo vai atingir uma temperatura baixa, né, e vai permanecer nessa baixa temperatura, um pouco a perda para o ambiente, né. Então a geladeira não precisa ficar funcionando 24 horas por dia, né, só para isso. Então vai chegar uma ocasião que não vai ter muito calor a ser extraído desse espaço refrigerado. E o que acontece? Se o sistema não for desligado antes, né, antes dessa condição, você corre o risco de estar aqui no estado 1, ainda tendo a presença de líquido, né? Aí isso vai complicar daí a operação do compressor, né? Se ele é projetado só para vapor e começa a receber líquido junto, né? Pode imaginar aí já um desgaste maior, né, das peças móveis, né, em relação ao de projeto, né, ao que é imaginado para esse projeto. Mas aí a gente já entra no mérito daí do sistema de controle, que vai avaliar, por exemplo, a temperatura aqui em 1, né, o ideal é que ele esteja ligeiramente superaquecido, né, e se a temperatura cair abaixo, né, de um certo valor, ou reduz ou desliga, né, a operação toda ali, né, fica, depende da estratégia de controle utilizada, né, aí já vai lá para a teoria de controle. Mas a motivação termodinâmica é você não ter esse momento bifásico entrando no compressor, né? Assim como também é desejável condensar completamente o fluido aqui e tal que aqui em 3 ele esteja ligeiramente subresfriado, né? O líquido não saturado, não exatamente saturado, mas ligeiramente comprimido antes de entrar na válvula. Tá, okay? Esse é o mais simples, né? Aquele é bem comum, né? Aí, o que a gente pode falar mais sobre esse tipo de sistema, né? A gente pode imaginar que seja também um aparato que funciona em processo, né? Então, por exemplo, se ele for um chiller, né, na produção de, por exemplo, água gelada, né, aí você tem aqui no evaporador, né, aqui eu troquei, né, o componente, né, ele estava como simplesmente uma caixinha que trocava calor, e aqui eu coloquei um trocador de calor em contracorrente, né? Então você tem aqui o refrigerante escoando nesse sentido, né, no sentido negativo trigonométrico, no sentido horário, né, e em contracorrente você pode ter, por exemplo, uma massa, né, uma vazão de água no evaporador, ou seja, esse sistema aqui estaria designado à produção de água gelada, né? Em que aqui nessa corrente alfa, beta seria corrente de água, né? E aqui em beta estaria uma produção de uma certa massa aí com uma certa temperatura menor, né? Tá. Nesse tipo de equipamento, por ser um trocador de calor, né, nós podemos também falar em efetividade, né, desses componentes, aqui para deixar a modelagem mais realística, né? Então aqui nós estamos colocando, né, irreversibilidade, né, no funcionamento do compressor, transferência de calor no compressor e efetividade nos dois trocadores de calor, né? Nada impede, por exemplo, que o condensador seja também a produção de uma corrente quente, seja de água, né, como no exemplo aqui, né? Então aqui você tem nos estados, também enquanto a corrente, né? Aqui você tem o estado Aleph, Beit, e aqui alfa, beta, né? Então aqui em Aleph, Beit seria o processo de aquecimento,
né, que viria, por exemplo, uma água de processo, alguma coisa que você queira aquecer, né? E beta, que você está obtendo água mais quente, né? E beta, água gelada, água fria para processo. Então, aqui também, por ser um trocador de calor contra corrente, também uma efetividade associada aí ao condensador. Né? Tá, que mais, hoje a gente vai resolver um de cada desses dois que foram mostrados até agora, né? Ainda existe a possibilidade. Bom, como é que faz para garantir? Lembra que eu falei que o desejável é que aqui na entrada da válvula realmente fosse apenas fase líquida, né, monofásico aqui, e um aqui apenas vapor, né, monofásico dos dois lados. Então imagina o seguinte, ó, no próximo slide é como se eu expandisse esse ciclo aqui, eu vou colocar um componente no meio aqui, tá? Então vou fazer a transição. Aí, ó, eles acabaram ficando um pouquinho menores, né? Mas dá uma olhada assim, ó, por fora não mudou nada em relação ao que estava antes, né? Tem aqui o compressor com irreversibilidade, perda de calor, passa pelo condensador, e aqui por fora a válvula de expansão, e por fora aqui o evaporador. Tá? Então esses quatro aqui são os mesmos. A diferença é que comunica-se aqui no outro trocador de calor aqui no meio, né, que eu chamei de regenerador, comunica-se daí essa corrente 3 aqui, ou seja, antes de mandar o fluido refrigerante para a válvula, faz ele trocar calor com aquilo que está saindo do evaporador. Ou seja, o que está saindo do evaporador, ele tem uma temperatura baixa. E o que está saindo do condensador, ele tem uma temperatura alta. Então você faz, coloca um pequeno regenerador aqui, né, com epsilon bem baixo. Né? O objetivo desse regenerador não é ter uma super troca, né? É só ter uma leve transferência de calor entre essa corrente aqui e essa corrente aqui. Então essas duas. Aqui eu também coloquei em conta corrente, né? Essa aqui está vindo para cá de 3 para 4, né? E essa aqui retorna aqui 5 de 6 para 1. Então também em conta corrente aqui, né? Mas esse regenerador não precisa ser muito. Não precisa ter aquela área muito grande, né? Tem, ser aquele trocador muito eficaz, né? Porque aqui a gente só quer garantir de que esse líquido aqui realmente ele vai condensar completamente antes de entrar na válvula, e que esse mistura aí de líquido e vapor, né, que eventualmente que sai do evaporador, ou o vapor, que ele superaqueça. Né? Então a gente faz essa troca para garantir daí a vida longa ao compressor, né, e também uma eficiência, uma operação na válvula aqui com entrada de líquido ao invés de mistura, né, saturada. Né? Okay? Então essa. Em termos então, assim, de ciclos, pessoal, de simples estágio, né, não tem mais muito o que inventar além do que já está mostrado aqui. Né? Tá, então essa aqui seria uma situação mais complexa aí, com um estágio só de compressão. Né? Então, aqui não tem, no caso, três trocadores de calor, dois de alta efetividade, né, do evaporador e condensador, e um de baixa efetividade, o regenerador, só para garantir aqui as fases, né, que as correntes entrem de forma monofásica aqui nos estados 4 e 1. Né? Aqui tem uma certa vantagem também, que dá para atestar fazendo os cálculos, né, de que esse. Vamos supor que ele seja líquido saturado aqui em 3. Né, ele perca algum calor aqui, ele vai ficar ligeiramente subresfriado, né? Então, o líquido ligeiramente subresfriado entrando na válvula, né, esse estado 5, ele pode ser que esteja dentro do dom ainda, né, mas ele vai ter um potencial maior de refrigeração, né, nessa diferença do estado 5 para o 6. Né? Vamos supor que o 6 seja exatamente vapor saturado. Né? Então, como a gente subresfriou o 4, né, quando a gente vai fazer o processo isentrópico, né, ele vai aumentar essa capacidade de refrigeração, ou seja, esse estado 5 aqui, ele vai ter entalpia menor do que o estado 4 desse outro ciclo aqui. Né? Então, se a gente fixar o estado de saída, você acaba tendo uma capacidade maior aqui de refrigeração, né, e de operação, né? Então, aqui não só a operação fica mais segura, quanto também a capacidade de refrigeração aumenta. Tá? Então, aqui as referências, né? Então, de ciclos de estágio simples, seria só isso mesmo. Né? Então, vou abrir aqui Júlia, né? Linguagem. Tá, então, eu vou usar o Pluto. Né? Então, vamos lá. Vou pegar um exemplo aqui, ó. 4, 1. Então, exatamente, ó, um ciclo daquele simples, né, que a gente tinha visto. Né? Então, um ciclo de refrigeração por compressão de vapor, ilustrado abaixo, opera com entrada de potência, né, de 2,75 kW. Tá? Então, o que é essa entrada de potência? É exatamente a taxa de trabalho ali, real do compressor. Né? Então, o qual possui eficiência isentrópica de 80% e perde 70% da taxa de irreversibilidade na forma de calor para o meio. Então, o que eu quero dizer com isso aqui? Então, exatamente. Ó. Então, ele tem uma eficiência isentrópica de 80%, né, e vai perder uma porcentagem da taxa de irreversibilidade na forma de calor para o meio. Então vamos
ilustrar o que é isso aqui. Então, quando a gente fala de eficiência isentrópica, no momento gráfico que a gente tem em mente, né, é um gráfico de Mourier. Né? Então, vou fazer um sistema de coordenadas. Né? Aqui. Tá, então, nós temos aqui um sistema de coordenadas, e eu vou chamar aqui então, a vertical de H, né, ou seja, energias, trabalhos, transferência de calor, a gente vai avaliar aqui na vertical, e na horizontal aqui, S. E aqui nós vamos fazer duas linhas auxiliares, né, que vão ser as linhas de pressão constante. Tá? Então, uma linha vai estar aqui embaixo, por exemplo. Né? Então, vou chamar aqui de... Aqui a pressão é igual à pressão no estado 1, né, pressão de admissão. Vou deixar assim, então. Né? Tá. E na outra... outra linha aqui, né, uma pressão maior. Tá, aqui as duas inclinações diferentes, né? Então, aqui P igual a P2. Tá, o estado de entrada e saída, né, 1 e 2 do compressor. Ok. Tá. Então, o estado 1... deixa eu pegar um vermelho aqui. Só que esse círculo está enchido. Desabridorzinho aqui, não ficar muito grande, né? Então a gente vai ter um estado qualquer, né? Aqui em cima da linha. Né? Então, esse aqui. Tira isso e tira isso. Então, então quando a gente fala de eficiência isentrópica, a gente monta um esquema assim, né? Então tem um estado 1 aqui, né? Tá, ok. Então, o que acontece? A compressão isentrópica, né, ela vai até o estado 2, né? 2S. Que tem a mesma entropia do estado 1 e a pressão do estado 2. Né? Então, esse aqui é o estado 2S. Esse estado aqui. A gente pode imaginar aqui, né, o processo, representar, né, o processo aqui, 2S, como sendo essa compressão aqui. Tá, então, aqui nós podemos ler H1 aqui, H2S aqui. Tá meio ruim de ver, né? Vou fazer um verde escuro aqui. Então, sigamos aqui. Então, você tem H1 e H2S. Né? Essa diferença aqui, ela equivale ao menor trabalho possível, né? Que é o trabalho exatamente isentrópico, né? Então, essa medida que vai daqui até aqui, né, o comprimento desse segmento aqui, ele é o menor trabalho possível. Então, trabalho isentrópico, né, então você tem esse comprimento aqui igual ao trabalho WS. Tá? Como o compressor real, ele vai, em razão de irreversibilidades, ele vai utilizar um trabalho maior que isso, né, então a gente define se a irreversibilidade, perdão, a eficiência isentrópica de compressão como sendo o trabalho isentrópico, que é o mínimo, dividido pelo trabalho real. Agora sim, a partir disso aqui, a gente tem que o trabalho real, né, passar isso aqui para cá, isso aqui para cá, seria o trabalho isentrópico dividido por um número menor que 1. Né? E isso aqui, evidentemente, é maior, né, do que o trabalho isentrópico. Então, ele é maior. Né? Então, o que acontece? Ele vai estar, o estado de saída, né, ele vai estar com a entalpia maior do que H2S, né? Ou seja, você coloca aqui o trabalho. Deixa eu fazer bem exagerado aqui, porque é mais fácil de ver, né? Então, suponha que essa conta aqui deu esse valor de trabalho real, ou seja, trabalho real bem maior, né, do que o trabalho isentrópico, e aí a gente une aqui com essa linha, vamos determinar o estado de saída do compressor real dessa forma aqui. Tá, então, posicionar isso aqui, acredito que aqui, né, esteja correto, né? Tá, então, esse aqui vai ser o estado 2, né? Não precisa colocar 2R's aí. Eu estava no pontilhado, né? Sabia que estava faltando alguma coisa. Tá, então, o estado de saída do compressor, esse estado 2 aqui. Né? Então, veja, ele sai com uma entalpia maior, né? É porque eu dei irreversibilidade. Né? E, falando da irreversibilidade, né, qual que é o valor dela? É exatamente... Então, deixa eu só desenhar um processo aqui. Opa.
Então, o processo que acontece é esse aqui, processo real. A gente faz com linha pontilhada, né, porque como tem presença de irreversibilidade, a gente não tem uma sucessão de estados de quase equilíbrio. Então, a gente usa esse formalismo termodinâmico aqui ainda. Tá, então, o processo de compressão se dá aqui. Evidentemente, existe geração de entropia, né, porque S2 é maior que S1. Né? Então, aqui você tem S1, né? E vamos dizer aqui, você tem S2 maior que S1 e S1 aqui. Então, ok. O que vale então a irreversibilidade? A irreversibilidade é exatamente essa diferença entre o trabalho isentrópico e o trabalho real. Né? Então, tudo o que no trabalho real excedeu o trabalho isentrópico é a irreversibilidade. Então, eu vou criar aqui uma horizontal, né? Na verdade, não precisa que eu já tenha esse tracinho aqui, né? Então eu já vou desenhar uma seta já a partir daqui até aqui em cima. Tá? Então, essa quantidade aqui, né, que nós podemos chamar esse nível aqui de H2, né, essa quantidade aqui a gente chama de irreversibilidade. Então, esse é o I. Ó, tá? Então, essa irreversibilidade é igual a WR menos WS. Então, ou seja, esse comprimento menos esse, que também, por consequência, né, vai ser H2 menos H2S, que é aquela entalpia que seria caso o processo fosse reversível no compressor. Tá? Então, agora, o que o enunciado está dizendo? No ciclo de refrigeração, tá, no estado baixo, opera com potência de 2,75 kW, né, então seria o trabalho específico, esse aqui, vezes a taxa de massa, né, que passa pela vazão, né, de fluido refrigerante, o qual possui eficiência isentrópica de 80% e perde 70% da taxa de irreversibilidade na forma de calor para o meio. Tá, então, é isso aqui que eu quero ilustrar para vocês. Né. Então, você pega desse I aqui, ó, né, dessa quantidade aqui, essa irreversibilidade aqui, 70% desse valor está sendo perdido para o meio na forma de irreversibilidade. Então, para ilustrar isso aqui para vocês, eu vou então fazer uma seta. Já que é calor perdido, né, vai contribuir para a entalpia reduzir. Né? E aqui já vi que eu tenho uma alteração para fazer. Né? Como a história não é tão simples assim, ó, eu vou chamar esse ponto, eu vou renomear esse ponto de 2R, é 2 real. Tá? Porque tem ainda mais um detalhe, né, então, da irreversibilidade. Então, aqui está cheio de anotação, vou pegar esse lado aqui. Ó. Então, aqui, ao invés de vir até essa altura, né, eu vou voltar um pouco. Eu vou dizer que isso aqui é 70%. Né? Ou seja, isso aqui é... Opa, vou trocar aqui a ferramenta. Esse aqui é 0,7 da irreversibilidade, né, igual calor que sai desse processo de compressão. Tá? Ou seja, você tem uma compressão... Para nós entendermos conceitualmente isso aqui, você tem uma compressão isentrópica de 1 até 2S, que seria aquela operação perfeita, né, do compressor, perfeitamente adiabático, sem irreversibilidades. Aí, por causa de atrito, né, irreversibilidades internas, né, o processo real ele acaba acontecendo ao longo dessa linha pontilhada aqui, né, nós podemos imaginar assim. Tá? Só que, além da irreversibilidade, além disso aqui, desse efeito, existe também o efeito do compressor não ser adiabático. Ou seja, de toda a irreversibilidade produzida, 70% sai na forma de calor. Então, o que acontece? O estado final de saída mesmo vai ser esse aqui. Vou pegar aqui na ponta, né? Seta. Só que eu quero pontilhado, né? Tá mais ou menos horizontal aqui, né? Okay. Tá, então, exatamente. Então, o estado de saída, o estado 2, ele vai ser esse aqui. Nesse caso, né, com esse enunciado. Então, efetivamente, esse aqui que é o estado 2. Opa, realmente errado, né? Isso e isso. Tá, então, eu fiz todo esse diagrama aqui para mostrar, né, então que o processo, na verdade, ele vai de 1 para 2. Né? Então, com tudo isso aqui acontecendo ao mesmo tempo, né, essa irreversibilidade, né, puxando o ponto daqui para cá e a transferência de calor puxando ele para cá, o resultado final é que o processo efetivamente se dá ao longo desse caminho aqui, ó. Então, de 1 até 2.
Até usei uma mais grossa linha aqui, né? Tá, então, esse aqui é a representação do processo no exemplo, né? Então fechou, né? Tá, então, esse aqui é o esquema do que está acontecendo lá no compressor, né? Então, então ele tem essa eficiência isentrópica de 80%, perde 70% da irreversibilidade, não de tudo, né, da irreversibilidade na forma de calor para o meio, conforme indicado, né, para essa seta aqui. A temperatura de condensação é de 70 graus Celsius aqui e a de evaporação é de menos 15. Então, determine considerando o emprego do R134A. Né. Então, pede aqui vazão máxima de refrigerante, taxa de rejeição de calor no condensador, né, porque tem essa rejeição aqui, então só para deixar bem claro que eu estou falando só daquela. Capacidade de refrigeração em toneladas, tá? Então aqui tem uma certa novidade também, né? Que eu vou colocar aqui do lado já a nota para vocês usarem depois, né? Essa relação aqui de que uma tonelada de refrigeração é igual a 3,517 kW. Então essa relação entre tonelada e potência, né? Então uma tonelada de refrigeração é exatamente isso, 3,57 kW. Então, porque é utilizado na indústria, né, na prática, por isso que eu coloquei aqui. Tá? E finalmente deu copo no refrigerador. Vamos lá, então nessa resolução eu já deixei. A melhor forma é o seguinte, ó, especialmente se algum parâmetro vai ser variado, ou se você espera que seja variado, você escreve uma função, né, que resolve o ciclo. Não vai deixar solto, né, cada linha, cada célula é uma coisa separada. Né? Você escreve uma função que resolve o ciclo. Né? E as propriedades a gente obtém via CoolProp, né? Aqui no caso em Julia, né, que a gente está usando o Pluto, via PyCall, né? Que é essa biblioteca aqui embaixo, né? Using PyCall. Tá? Então, para propriedades termofísicas. Então, vamos lá. Então, quando você coloca dentro de uma função, você parametriza exatamente quais são os parâmetros, né, de entrada. Exatamente, você estabelece isso. Né? Então, basicamente, isso aqui é um espelho dos dados de entrada. Né? Então, os dados de entrada foram potência de compressão, eficiência isentrópica, a porcentagem da irreversibilidade, duas temperaturas e o fluido. Tudo que está negrito ali, né? Então, está espelhado aqui, né? Então, eu posso até fazer assim, ó. Colocar um em cada linha, ó. Não tem problema, né? O Júlio vai entender o que a gente quer dizer com isso aqui. E depois, se você quiser, você pode, né, colocar comentário aqui, né? Potência de refrigeração. Ou potência do compressor, né? De compressão, né? Prefiro fazer assim, de compressão. Tá, e aqui você pode colocar a unidade que você espera, né? Na verdade, a unidade ela vai estar implícita aqui para baixo, né? Tá, então, a potência de compressão, e depois aqui você colocar, né, mais comentar para cada parâmetro aqui, né? Veja, pessoal, como a gente está criando uma função, né, tudo isso aqui vai ser variável local dentro da função. Então, não tem problema ele ter o mesmo nome de uma variável externa lá em cima, né? No global. Então, aqui você coloca o nome que você quiser, né? Claro, desde que não seja palavra reservada, né, o nome inválido, né, mas sendo válido, você coloca o que você quiser aqui. Né. Detalhe aqui do Júlio, veja que tem um ponto e vírgula aqui. Né. Esse ponto e vírgula separa argumentos que são posicionais, ou seja, WC é o primeiro, ETC é o segundo, terceiro, quarto, quinto, né, para argumentos com nome. Né. Então esse aqui é um argumento com nome, você escreve nome igual e um valor padrão. Né. Então esse argumento ele tem duas coisas. Ele é nomeado, porque ele está depois do ponto e vírgula, e ele é opcional porque ele já tem um valor padrão aqui, caso não seja passado para a função, né? Então, isso aqui flexibiliza muito, né, você escrever, né, as funções. Então, vamos lá. A primeira coisa aqui, então, no cálculo, vem em determinar os estados. Então, o estado 1 pega a temperatura do evaporador, né, e assumo vapor saturado. Tá? Então, como eu coloquei a temperatura direto aqui, né, então, fica aqui o meu comentário, né, que todas as temperaturas estão em Kelvin, né? Então você pode até colocar aqui, né? Temperatura, né, em Kelvin. Né? Depois você faz uma descrição aqui, né? Temperatura, por exemplo, do TC condensador. Ou de condensação, melhor, né? Condensação. E aqui, temperatura de evaporação. Também em Kelvin. Ah, então você pode, né, documentar dessa forma aqui, né? Então, ok, então. Eu pego o estado 1. Então, vapor saturado na temperatura do evaporador e o estado 3 como sendo líquido saturado na temperatura do condensador.
Vou só verificar aqui na figura, né? Então, eu já determinei esse estado aqui, vapor saturado, e aqui líquido saturado. Então, bem simples, né, para esse ciclo simples aqui. Com o enunciado não disse nada, a gente pode assumir essa... Não disse nada ao contrário, a gente pode assumir essa condição ideal. Agora vem, ó, o 2S, né? Eu pego a pressão do estado 3, que é igual à pressão 2, e a entropia do 1. Então, exatamente essa aqui, né? O 2S é essa pressão aqui, e essa entropia aqui. Então eu já peguei esse estado aqui e chamei de 2S. Tá? Aí eu calculo o trabalho, então esse WCS, trabalho compressor S, isentrópico. Né? Então fica a entalpia desse estado menos a entalpia do estado 1. Tá? Então que é exatamente essa variação de entalpia aqui. O trabalho do compressor real, né? Então vai ser o trabalho isentrópico dividido pela eficiência isentrópica. Tá? Quando você divide direto assim, ó, ela vai estar normalizada, ela não vai estar, ou seja, ela não está em porcentagem. Normalizada ele vai de 0 a 1. Né? Então quando eu for usar essa função, eu não posso passar porcentagem aqui no segundo parâmetro, tem que dividir por 100%. Tanto é que aqui embaixo, ó, quando eu chamo ela, aqui ó, eu pego o valor está sendo enunciado, né, dividido por 100. Tá? Então, mas isso aqui eu queria mostrar depois, né? Já chega lá. Então, o trabalho real é esse aqui, ou seja, obtive esse valor maior aqui de trabalho. Né? Tá, então, a irreversibilidade ele vai ser a diferença entre os dois trabalhos, o real menos o irreversível. Ah, perdão. É, isso mesmo, o real vezes o isentrópico, né? O irreversível. Então, que exatamente essa equação aqui, ó. A irreversibilidade é a diferença entre esses dois trabalhos aqui. Né? E o calor, então, que sai, né? Calor QCS, calor compressor que sai, vai ser esse IC, que é a porcentagem, né? De irreversibilidade que sai com calor, então ele está normalizado também, vezes a irreversibilidade. Tá? Então esse QCS aqui é exatamente isso aqui, né? Aquela porcentagem vezes a irreversibilidade. Então chegamos nesse valor aqui. Tá? Então eu tenho de estado, tenho o estado 1, eu tenho 2S e eu tenho esse delta de entalpia. Tá? Então a entalpia no estado 2 vai ser a entalpia do 1 mais o trabalho real menos o calor. Então é como se eu fizesse um balança de energia aqui, né? Então, vamos mostrar essa linha aqui lá no diagrama. Então, ó, entalpia 1 mais o trabalho real menos o calor. Então, essa entalpia 1 mais o trabalho real é esse aqui, ó, vai aqui pra cima. Chegamos nesse patamar, entalpia 2. Menos o calor que desce até aqui. Então, realmente chegamos ali no entalpia 2. Tá? E o estado 2, né, agora que eu tenho entalpia e tenho a pressão, eu pego a pressão lá do item 3, que vai estar ao longo dessa linha aqui, né, e cruzo com essa linha tracejada aqui, que é da entalpia 2. Ou seja, H igual a H2. Tá? Então, recupero o estado 2, que é o estado, efetivamente, aqui de saída, né, do refrigerante do compressor. Aí o resto, né, tem o estado 4, né, que é o resultado aqui, perdão, isso, o resultado 4 aqui, que é resultado dessa expansão da válvula aqui. Então, ele faz a hipótese de adiabático aqui, né, sem trabalho. Né? Então, vai dar um processo isentálpico, H4 igual a H3, né? Então o estado 4 fica sendo a pressão do 1, que é a pressão do evaporador, na mesma entalpia de 3, né? Então, aqui eu terminei de calcular o ciclo, né? Então teve algumas linhas a mais aqui, justamente por causa dessa eficiência isentrópica aqui menor que 1, né? Ou seja, dessa irreversibilidade e desse calor que sai aqui, que foi dado como uma parcela da irreversibilidade, né? Por isso que foi um pouquinho mais envolvido aqui o cálculo do estado 2 ali, né? Mas nada muito assim, nada muito assustador, né? Você teria a compressão ideal, né? Você acrescenta a irreversibilidade e depois joga a transferência de calor para em cima. E chega num ponto mais plausível, num estado mais plausível aí. Tá. Tá, agora as quantidades de interesse, né? Ali pediu vazão mássica, né? Então, já que você tem a potência, que é trabalho específico vezes vazão mássica, né? Então, MD de M dot, né? M ponto, ficou a potência pelo trabalho específico. Veja que eu estou usando o trabalho real, não o isentrópico. Né? O isentrópico ele existe só no mundo das ideias, né? Não existe nesse ciclo aqui que tem eficiência isentrópica menor que 100%, né? Nesse compressor. Tá? Achei a troca específica de calor no estado 2,3, né? Então que é H2 menos H3, lembrando que o 2,3 é o condensador, né? Então eu sei que está saindo, então é o 2 menos o 3. E o Q41, que é ali no evaporador, eu sei que está entrando, né? Então é 1 menos 4. Então, o calor que entra então é o H1 menos H4. Só fazer o balanço, né, que esses sinais emergem aí, né?
E o copy, realmente, é o efeito que nós queremos. Veja bem, e se tratando de refrigerador, o interesse, então, está nessa transferência de calor e não nessa aqui em cima. Então, esse é o calor do processo 4.1, né? Tá, o calor transferido nesse processo, que é uma quantidade de interesse, dividido pelo que eu realmente gasto no compressor. Então, veja bem que nós não usamos, né, o trabalho isentrópico, né? Senão para calcular o trabalho real, só isso. Depois, dali para frente, você só usa o trabalho real, nas quantidades, né? E aí eu retorno. Começa, eu estou dentro de uma função, né? Eu tenho que retornar coisas para o mundo externo, né, para quem chamou essa função, né, os valores de interesse, né? Então, no caso aqui, eu estou retornando um conjunto de valores, né, então uma tupla, né, com 1, 2, 3, 4 valores, que são correspondentes ao que se pergunta aqui, né, A, B, C e D. Né? Vazão, calor rejeitado no condensador, capacidade de refrigeração e o COP. Tá, então, esses valores aqui. Né? Aqui o COP está normalizado, né? Aqui eu faço ele 100%. E essas potências aqui, ó, elas estão em kilowatts ainda. Né? Porque eu tenho o MD, o WC entrou em kilowatt, né? Dividido por uma interação aqui, né? Quilojoule por quilograma. Então, o MD é quilograma por segundo, e esses dois aqui estão em kilowatts. Né? Então, na hora de reportar o resultado, né, o que eu faço? Você veja, eu encapsulei toda a solução desse exemplo aqui dentro de uma função. Então, agora eu vou usar essa função. Eu sei que ela retorna, né? Eu chamei ela de solve, né? E ela está aqui embaixo, ó, solve. E eu sei que ela retorna 4 valores. Então, eu posso pegar 4 valores e atribuir ao solve. Então, eu sei que esse aqui vem para o A, esse aqui vem para o B, e assim por diante. Né? Então, aqui no solve, os parâmetros de entrada, eu só tenho que garantir que as unidades vão estar corretas conforme as hipóteses que eu fiz aqui. Né? Então, quais são? A potência, ela é dada em kilowatt, ela entra em kilowatt, então não tem alteração nela. Essa eficiência aqui, que no enunciado é porcentagem, né? Você tem um número ali, ó, 80%, né? Você não tem 0,8. Né? Então, eu preciso dividir ela por 100, né, para que o parâmetro aqui seja 0,8. A mesma coisa aqui com esse aqui, né, 0,7. E a temperatura no enunciado está em graus Celsius, né? Então eu somo 273,15 para que as temperaturas, né, sejam passadas para o solver em Kelvin. Né? E efetivamente o fluido aqui, né, R134A. E aqui eu só gerei esse texto, né, com esse comando aqui. Né, eu uso markdown.parse para gerar esse markdown aqui, né, para ter negrito, né, essas coisas. E eu uso essa macro sprintf aqui para substituir os valores aqui, né, dessas quantidades. Tá, então aqui eu decidi a vazão aqui, é o primeiro argumento, né, é o A. Taxa de rejeição de calor no condensador é o segundo, é o B. Capacidade de refrigeração em tonelada é o primeiro argumento aqui, é o próximo argumento aqui, né, na verdade. Então eu já embuti a constante de conversão aqui, na hora de imprimir o resultado. Tá, então o C está em kilowatt, né? Mas aqui que eu vou reportar em tom, né, eu já dividi C por 3.507. Só cuidado, pessoal, tá vendo que como é uma macro, né, em Julia, os argumentos são separados por espaço. Então aqui, eu não posso fazer isso aqui, ó, porque daí ele daria um argumento C, um argumento barra e um argumento 3, né? Tem que deixar junto. Ou eu pego e transformo, né, na sintaxe de função. Ponho parênteses aqui, ponho vírgula aqui, vírgula, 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 e a última precisa de vírgula, né? Só fecho parênteses. Tá? Então, ou eu faço de um jeito ou de outro. Se ficar assim, funciona. Gerou esse texto aqui, compilou certinho. E se eu voltar aqui no tempo, dá um Ctrl Z geral aqui, executar de novo, tá? Funcionou também. Tá? Então, isso aqui é uma macro, ele aceita tanto separado em espaços ou com vírgulas, né? Desde que você põe parênteses. Tá? E aqui, por curiosidade, veja que eu dupliquei o argumento C, né? O primeiro dividido por 3.517. Vai dar em tons, e depois esse segundo, esse parênteses aqui em kilowatt. Né? Então a capacidade de refrigeração em toneladas deu, coincidência, deu 1 tonelada. Né? E aqui é igual a 3.512 kilowatts. Se você quiser negritar isso aqui, eu só faço os asteriscos aqui também. Ó. Opa, já ficou em negrito ali, igual aos demais. Mas acho que eu não fiz porque o exercício estava pedindo só em tom, né? Então, só, aqui está só para constar, para mostrar para vocês também que é possível, né, fazer isso aí. E o copo acabou sendo de 127,7%. Tá? Então, no caso, uma resolução, né, do exercício seria assim. E aqui o Pluto, como ele vê qual ordem executar isso aqui, né? Você pode deixar essa linha que seria a primeira, né? Você pode deixar aqui no final, né? Para as bibliotecas.